E aí, tia Fai? DL, fala pra eles! Pega a referência, mano, copia o tema, não arrombado! Bota duas mãos no bundão. Bate, faz a posição, joga o cabelo pro cara. Que tu tá na intenção, joga o cabelo pro cara. Cai devagarinho até embaixo. Todo final de semana ela tá junto com as colegas. Fuma, pra fora, depois ela se revela. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Desce de mini saia com a monta por a xereca. Fica de quatro, apoia no chão, depois pede gostoso que nós catuca. Vou catucando a filha da puta. Vou catucando a filha da puta. Vou catucando a filha da puta. Fica de quatro, apoia no chão, pede gostoso que nós catuca. Vou catucando a filha da puta. Vou catucando a filha da puta. Vou catucando a filha da puta. Cai devagarinho até embaixo. Embaixo devagarinho até embaixo.